Buenos dias, buenas tardes e buenas noites. Good morning, good after. Good. Esqueci, gente. Good morning, good after. Good night. Lembrei. Gente, estamos pela estrada, como sempre, né? Amanhecendo, pegando esse. Mais gostosa, passando pela ponte do Rio Bonito, só que não é o nome, tá, gente? Eu não lembro o nome da ponte, mas é isso aí. Bora. Mais precisamente, eu estou chegando no Grau Ouro Verde. Grau Ouro Verde está ao contrário do que eu estou. Pista contrária. E vamos que vamos. Segue já passando a seguir. Venha fazer parte do canal, pra mim vai ser uma honra. Se quiser, tá, gente? Se não quiser também eu não forço ninguém a nada. Mas pra mim seria muito legal ter você aqui no canal, curtindo, comentando e compartilhando. Eu e minha casa de lata. Minha casa de lata e eu. Para São Paulo, 187 km, Santos 171, Jequié 28 km. Como assim, Kelly? Você falou Santos? É, Santos 128 km, nem tá longe, tá vendo, gente? Tem a opção aqui, quem tá vindo do Paraná, de ir para Santos. Tem uns caminhos, né, aleatórios. Baixada Santista. Foi muito, hein? Thank you.
Ó, gente, essa carrocinha aí, ó. Não é carrocinha que fala, é. Ai, eu esqueci o nome. O engatezinho ali é de carregar animal, principalmente cavalo. Eu, quando vejo, acho uma judiação. Mas quem sou eu, né? O bichinho passa horas ali em pé, tadinho, na mesma posição, sem comida, sem água, sendo transportado. Eu, como mãe de pet, né? Defensora dos animais, não concordo. Teria que ter uma sedação para fazer uma viagem longa. Porque os bichinhos sofrem, tadinhos. Os meus bichinhos mesmo eu não tiro de casa. Se for um dia para me tirar de casa, tem que ser a base de sedação, para que ele não venha ter todo esse sofrimento. E mesmo assim, ainda vou pensar muito, porque o animal, ele se adapta à residência dele, aquele é o canto dele, é a vida dele. E aí, de repente, a gente vai e tira ele daquela vida. Não é legal. Eu via muito, quando eu era motorista de ônibus rodoviário, os bichinhos assustadinhos, meu Deus, dentro da caixinha. Aí você faz uma viagem de 5, 6 horas, né? Tipo Curitiba da vida, com o bichinho dentro da caixa. Nossa, que judiação. O bichinho tem vontade de fazer xixi, o bichinho tem fome, tem sede, ele é igual a nós. Ele é um ser vivo. E todo ser vivo tem suas necessidades. Então, eu acho uma judiação. Gente, pra vocês terem noção, os meus não tiram de casa nem para veterinária. A veterinária vai em casa. Eles não vão pra veterinária, não, porque nós seres humanos sabemos falar. Sabemos pegar, sabemos correr atrás do que a gente quer. Os bichinhos são totalmente dependentes dos seres humanos, infelizmente. Porque tem muitos seres humanos ruins. Então, por esse motivo, eu prefiro que a veterinária vá na minha casa. Porque aí ela tá se locomovendo, meus bebês tá lá quietinhos. Eu sou super protetora, isso às vezes eu acho que é ruim. Sabe aquela mãezona que abraça mesmo? Pois é, eu com meus pets. Ah, não. Não deixo. Amanheceu o dia. A garoa parou e agora é só seguir viagem.
tá longe, então é no próximo vídeo. Mas vai ter Serra do Cafezal.
Atenção, veículo bloqueado. Bloqueio independe do motorista. Nem presta atenção na louca, viu, gente? Louca, louca, louca. Tá pior que eu. Thank you.
Nossa, a gente não tá parando não, gente. Sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. É. Pancada. Eu vou bebendo água assim de gole em gole. Quando eu chego em São Paulo, eu tomei umas quatro dessa. É bom, né? Ó, já subiu para 13 graus e o tempo ele já vai mudando. O dia já vai meio que mudando a aparência dele. Vocês viram que tava bem nublado? Aqui já deu uma melhorada. Gente, eu tenho uma tia por parte de pai. Ela mora aqui em Registro. Eu tenho que saber assim, exatamente onde ela mora aqui pra mim vir qualquer dia na casa dela. Conhecer meus primos, minhas primas. Os demais tios é tudo ali de Suzano, Mogi das Cruzes. Tem uma pancada de tio ali. Eu também tenho que pegar um dia pra ir lá.
rodovia tá super sossegada. Não tem aquele alvoroço, aquela agitação. Tá uma delícia de se andar. Calma, leve, fresquinha. Tá bom. Tirando os desnível, tá tudo bem. Cooper 10. Lemar. Outra empresa de transporte. Transportes de carga. Você que vai entrar no ramo quando alguém perguntar pra você: ah, mas você, qual a sua profissão? Motorista de transportes de carga. É uma boa resposta. Geralmente, no sistema, né, do computador, eles não colocam motorista mulher, ou motorista homem, carreteiro, essas coisas, não. Eles colocam motorista de transporte de carga. Aí abrange todo o setor, quem é carreteiro, quem é caminhoneiro, né, quem trabalha com truque, quem trabalha com carreta e tudo. Ônibus é transporte coletivo de passageiros. Deixa eu lembrar se é isso mesmo, é transporte. Acho que é transporte coletivo de passageiros, se eu não me engano é isso. Deliciosa, e assim a gente vai até o cliente. Só posso agradecer cada um de vocês pela presença, por estar aqui comigo, dizer que vocês são muito importantes para mim e que eu amo ter a presença de vocês. E só desejo coisas boas nesse fim de semana para cada um, cada uma que visualizar esse vídeo. Bora comigo, bebês, para o próximo. Eu aguardo vocês. Obrigada, bebês, pela presença. Mas a gente foi!